Sou eu. Eu já disse, tá ocupado. Eu disse que sou eu. Saco, Andy. O que você quer? Você nem tá usando banheiro. E se alguém morrer com a bexiga estourada? Aí já não é problema meu. Você percebeu que esse lugar é pequeno e tem muita gente e definitivamente não tem ar pra todo mundo? Você vai explodir? É um exercício de respiração. Eu posso te perguntar uma coisa? Por que você fala comigo como se a gente tivesse andado de bicicleta quando a gente era criança? Talvez porque a gente não é mais criança. Mas você continua mesmo. É que você se engana. Quer saber? O David é um idiota. Você tem algum problema com ele? Sim. Ele me trancou no armário no primeiro ano. Isso nunca aconteceu? Talvez sim, talvez não. Não. O que interessa é que eu não preciso de uma frustração pessoal com o Dave pra dizer que ele é idiota. Eu não tô mais com ele. Não importa mais, esquece. Na verdade, importa. Você passou um tempo com ele. Um bom tempo. Com certeza. Esquilos gordos são mais inteligentes que ele. E eu sei disso por experiência própria. Essa é a Bia que eu conheço. Boca. Então, por que que o próximo ano vai ser o pior da sua vida? Eu já te disse. Alguns dos seus amigos vão ficar na cidade. Não é essa a questão. A questão é de me mudar. Começar de novo, ser outra pessoa. E agora eu vou ficar nessa cidade. Você já pensou que pode simplesmente largar tudo? O que significa largar tudo? O futuro é imprevisível. É isso que você faz? Eu tento. Só porque você faz parecer ser simples, não quer dizer que seja. Não é porque eu faço parecer simples que não quer dizer que não seja simples. E não quer dizer que você não possa tentar fazer. Tá bom, talvez um dia eu tente. Você não pode fazer uma imagem. Não tem luz atingindo a lente. E sem isso. Isso aqui é só uma porcaria. Muito cara. É só uma câmera. Não é só uma câmera. É uma relíquia de como as coisas costumavam ser. As pessoas paravam, sentiam, pensavam e registravam. Hoje em dia, você pega um celular, clica e tira 10 fotos. O que isso tem de emoção? Está sendo romântico. Qual outra opção? Ser cínica, igual eu. Assim o mundo não te decepciona, porque tudo já é decepcionante. Fala sério, quantos anos você tem? 50. Tá sendo difícil. Funcionou. Como você fez isso? O automático e a mola estavam desconectados. Emperrados. Eu só desemperrei e funcionou. Viu só? Eu gosto de fazer essas coisas, de desmontar e montar de novo. Se eu pudesse montar uma coisa, qualquer coisa, o que seria? Promete que não vai rir? Prometo. Eu acho que eu criaria uma máquina no tempo. Talvez para ir para o futuro. Ou voltar para o passado e corrigir algumas coisas. Eu acho que eu faria a mesma coisa. Você não acha loucura? Não. É porque você é louco também. Acho que é bom a gente voltar, né? Pode ir, a porta tá logo ali. Da nossa primeira. Paf, você tá um saco hoje.
I've been searching.